do Indicar A. Fala galera, pois bem, trouxe pra vocês um novo episódio da nossa série de Mario Kart 8 no modo online. E meu povo, neste fucking episódio nós vamos jogar com mais um Amiibo aqui no canal, que foi a disputa do último vídeo entre o Amiibo do DK e o Amiibo do Luigi, e os dois empataram, véi, que bagulho foda, né? Então os dois acabaram empatando, e por critério meu, eu vou decidir começar com o Luigi fucking reading, porque eu quero deixar o melhor para o final. Desculpa aí, gente. Mas o DK é DK, entendeu? É isso aí. Eu fui campeão do campeonato de Mario Kart usando o DK. Que pra quem não sabia, eu fui campeão, que Twitter sabe como é que é. É isso aí, galera. É isso aí. Ok, meu povo, então, vocês a partir de agora estarão enxergando a tela de baixo do nosso querido amigo Gamepad, está aqui toda a tela. Eu preciso de um apoio aqui, porque se for diferente, né, no vídeo do Yoshi caiu, então eu tô usando o Sandy aqui pra apoiar. E aí, Sandy, beleza? Ele tá aqui pontinho pra apoiar, não dá pra ver a cara dele por causa do flash gigante que tá isso aqui, que precisa de iluminação, mas o Sanji já olha a cara dele ali, ó, de coraçãozinho. Mas, ok, então o Sanji tá dando uma help aqui. Vamos então apertar start e rapidamente colocar o Luigi aqui, este aqui, que é o amigo do Luigi. Este é o design do amigo, é bem maneirinho, eu gosto do design dele. Ele tá na posiçãozinha do Smash. Ui. Ok, vamos então apoiar ele aqui. Ui. E pronto, desbloqueamos a suíte do Luigi. E vocês não verão mais a tela de baixo agora. Ok, povo, então vamos ver que com o Luigi fucking Reading conseguiremos boas colocações no Mario Kart Online. Vamos lá então rapidinho pro online, vai! Ok, meu povo, vamos então participar de um Versus Race, onde nós utilizaremos um dos memes mais fodas que já apareceram neste canal, Jackie Chan. Ele vai ser o Jack Reading deste episódio, utilizando a suíte do Luigi. Ó, oh, coisa bonita. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. Voltamos a utilizar o mito Jack, né? Porque no vídeo dele ele mitou. No vídeo dele ele foi mito bagarai. Então vamos pensar em algum kart maneiro pra poder utilizar com ele. Eu posso fazer utilizando o Circuit Special, que eu gosto do kart. Vamos botar utilizando junto. Eu vou com a Roller de novo e vamos de Clown Climber. E é isso aí. Bela votação de mapas direto. Já, cara, faz muito tempo que não cai em Sherbet Land, velho. Eu vou botar aqui, velho. Eu gosto muito desse mapa, velho. Por que ninguém vota, velho? Eu gosto demais, principalmente da música. A música é linda. Ok, meu povo, estou excitado. Jack está excitado. E tem uma mulher na frente dele. Que isso, Jack? A mulher olhou pra trás? Esse mi do Jack ficou muito da hora, velho. E ok. Gente, se imaginar, né? Foi uma das mais escolhidas ali, mas beleza. É a Cat e a Christine, o Tio, o Kamesenin, o Speedster, o Latrice. O Alessandro, o Jack Chan, Lizardo. E o resto não deu pra ver, mas o Lizardo aí. Temos o glorioso Charizard jogando aqui no Mario Kart. Ó, tem um maravilha. Coisas bonitas. Temos ali a Toadette. Toadette, você será eliminada, mulher. A galera, tudo no lance do nível. Ó, o cara estourou a largada, mas ainda deu, tre. Como assim, né? Mas beleza. começamos bem. Já dá pra pegar, sou o único que peguei aqui. Tá maravilha isso aqui, já pulei pra primeiro lugar. Jack é muito mito, cara. Quando ele participa dos vídeos, já era, velho. O bicho é muito mito, velho. E ainda utilizando o Luigi fucking Reading, velho. É, não tem pra ninguém, entendeu? Não tem pra ninguém, velho. O cara é muito, muito mito, velho. Sai, plantinha. Você tá tirando, meu? Você tá tirando? E esse kart é uma perfeição, cara. Beira a perfeição esse kart lindo. Então, se eu consigo jogar bem utilizando todos esses stats, já vem um primeiro casco vermelho, primeiro de muitos desse vídeo, né? Porque é sucesso, é só começar a gravar que é chuva de casco vermelho isso aqui. Ó, ó, casco azul agora, né? Ah, não! Eu pensei, sei lá, eu comecei a apertar rapidinho o L pra ver se, talvez, com muita sorte, eu pudesse ainda conseguir um Sonic pra tirar o casco azul. Fiquei apertando rapidinho, mas nada, né? Né? Nunca virá, nunca viria. Mas ok. De qualquer forma, a gente tá indo bem. Não é aquela coisa também. Eu podia ter adiantado muito mais ali. Ai, caramba, que droga. Ah, casco vermelho. Nossa, mas tá horrível pra virar com esse cara. Pra virar tá uma bosta. Nossa, que sequência de absurdo. Tá só tristeza aqui na minha vida agora. Que é oitavo. Tá isso é loiro. Todo mundo se batendo. Mas isso é Mario Kart 8, tá ligado? Mario Kart 8 é... é la putaria.
Vaco, vamos, Link, vamos, Link, vamos, Link, vamos, Link. Ah, ele se afastou. Sai, Link! Sai! Sai! Tô em segundo, tô em terceiro. Beleza, beleza. Não tá muito mal assim, não, é? Não tá tão mal assim. Mas turbo, please. Não. Ok. Não é nada. Vou ver se consigo ter uma boa mira aqui. Não vou ter. Nossa! Quase, velho. Quase. Me dá o primeiro lugar, otário! Então, recuperamos o primeiro lugar na pura mera sorte, porque ele tomou porrada. Cara, quem bateu no meu casco verde, velho? O cara atrás de mim bateu no meu casco verde, mesmo, produção. Esse carro aqui tá com handling muito bosta, ficou, velho. Ficou com handling muito ruim, velho. Tô passando muito fogo. Ó, o cara quase se matou ali agora, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. É Jack Reading, é Jack Reading, bitch. É Jack fucking Reading. Vamos, Jack, vamos, Jack, vamos, Jack. A velocidade impera contigo, Jack. Vamos, Jack, vamos, Jack, vamos, Jack, vamos, Jack, vamos, Jack, vamos, Jack. Jack fucking Reading, a bitch. Começamos já ganhando com o Jack Mito. Mito, bagarai. Mito. Jack é Mito e é isso aí, mais 22 pontinhos, coisa bonita. Os meus humildes 4.128, eu acho agora, de pontos online, entendeu? Não só essa galera aí que tem 9, 10, né? Porque depois que desbloquearam pra ir mais que isso, é uma maravilha. Vai ter 999 na nossa merda, tá? O cara encontra gente com 12 mil pontos. É, a galera não gosta muito da luz do sol, né? Mas beleza? Vamos lá então. Deca Jungle rápida fuckingmente, mas não dá. Não tem como gostar da luz do sol tendo Mario Kart em casa. Não dá. Eu entendo. Eu compreendo isso. Ok, vamos ver se conseguimos cair em Deca Jungle. Nossa, tem uma mulher barbada ali. Mas olha isso, né? Tem sempre os belos. Tem um mijão. O mijão não pode faltar. É mijão ou é mijona? Não sei. Não sei. Quem sabe? Eu não sei. É mijão ou mijona? Não sei. Não sei. Tem gente conversando lá atrás. Galera, vamos conversar, pessoal. Fui conversar ali com o seu Miyagi. Fake. Ninguém? Foi o mijão mesmo, tá ligado? É uma mijona ainda. Também sou em Deca Jungle. Menos mal. Menos mal. Ok, vamos ver se vai. Deca Jungle. Beleza, que você vai que é legal, mas tá indo demais. Vamos voltar em Deca Jungle, que foi a pista da minha vitória no campeonato. Depois foi o Lizardo, o Marcinek, Way e o Iceman. Ok. Temos Homem de Gelo. Tranquila, fuckmente. Estou em primeiro com este kart maravilhoso. E o único problema dele é o reino. Eu não tô gostando muito de, principalmente, fazer curva nele. Tá bem complicadinho. Por isso eu gosto de utilizar a minha Flame Rider com Roller e DK, porque é uma maravilha, é uma combinação excelente. Foi com essa combinação que eu ganhei o campeonato. Ok, Bowser. Como, cara? Caramba, como que o Bowser não caiu na banana carinha aquela, velho? Mas tá todo mundo junto, né? Eu caí um pedacinho na grama, passou Deus e o mundo ali, né? Não dá pra entender como não, velho. Cara, que é... Tadinho, né? Desnecessário. Muito desnecessário. Não! Ai, que bom. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Nossa, tá ligado? Nossa, eu bati numa quina aleatória oculta do meu Zebu que não existe pra ninguém, só pra mim. Isso é óido, tá ligado? Nossa, tá ligado? Nada a ver com isso, né? Do jeito que eu bati... Nossa, eu falei uns 15, tá ligado? Em menos de 5 minutos. Mais umzinho. Ia pra acertar todo dash, mas eu errei. Não, não, ia fazer falta, eu sabia que ia fazer falta. Eu tava aqui sem querer. Mas é isso que eu ia fazer mesmo, que o casco fosse embora. Então eu tirei a vantagem que tava o Will na frente. Oh, ele tomou o dano só agora. Eu achei que ele tava protegido, tá ligado? Mas beleza. Jogo bonito. Eu vejo se eu consigo só na velocidade, porque esse kart é lindo na velocidade, cara. Não, ele tacou pra trás o casco verde, então ele vai ficar uma de engraçadinho. Ele vai tomar casco vermelho. Toma aí, casco vermelho. Pegou o quê? Moeda? Esse jogo me ama, eu já disse isso alguma vez? Esse jogo me ama muito. Ele não me ama, ele ama o Jack. Entendeu? Ele ama o Jack. O Jack é muito amado, cara. O Jack é um amor de personagem. Ainda mais Jack fucking Reading, velho. Acabou isso aí. Nossa, dois casco vermelho, né? Caí em cima de um, né? Ele tinha passado direto, eu caí nele. Pra ver a sorte do garoto. É a última volta, tem que recuperar a posição. Vamos lá, vem cá, Mario, vem cá, Mario, vem cá, Mario. Calma, passou, filho da mãe. A planta tá de sacanagem também, né? Tu comeu só o casco, sua filha da mãe. Ah, não comeu a banana, velho. Nessa planta tá de zoeira, né? Acabou, se quer adoço, acabou seu sonho. Rip sonho, Jack, rip sonho. Ah, tá de zoa, velho. O cara pega 3 caras. Esse jogo me ama, é um cacete. Esse jogo me odeia. Olha isso, que festa de putaria que tá rolando aqui. Ai, terminei o quê? 8º? 9º, tá ligado? Tô dead, ainda passou no final. Não sei onde tirou uma estrela, mas beleza.
Nossa, Leslie não passou, não foi ela, foi o tio que passou. Ai, pobre Jack. Jack, é uma conspiração contra você, parça. Relaxa. Relaxa que a gente vai conseguir contornar essa situação, parceiro. Devido à internet, selo Brasil de qualidade, a partida caiu e ele teve que procurar uma outra. Ok, meu povo, encontramos uma nova sala e vamos ver se nessa a gente consegue bem. Nós temos Dread Plains, Toad Harbor e Warriors Goldmine. Vamos ver Warriors Goldmine, eu gosto. E vamos ver se a gente consegue bem nessa nova sala. Eu tava gostando demais da outra, mas sabe como é que é, né? Internet qualidade Brasil, foi uma perfeição. E tive que trocar de sala, porque a porcaria caiu. Eu achei que ia poder tocar musiquinha, mas os caras começaram a conversar e não dançaram. Mas ok, vamos ver então se Jack fucking Reading conseguirá o primeiro lugar aqui. Mas eu gostei daquela sala, eu queria estar lá, porque lá tava muito desafiador, mas acho que caiu todo mundo. Ok, tranquilo, conseguimos Warriors Goldmine, vamos ver se a gente consegue bem então. Temos uma girafa, a cana, o Kirito, ok, tem o Kirito aí, tem o Horn 2.0, tem o Chifre 2.0, tem o Jack Chan, o Aiden. Tá maravilha isso aqui, Yokugan. Tem só famosos aqui. Galera, aqui pro casco ali na frente, tem um trio, né? Vai crescendo o tamanho do ganso. Só eu, tô de amiibo? Só, beleza. Caramba, quanta gente... Com Bowser aqui? Valeu. Tá, ok, eu troquei de veículo então, vamos pegar um pouquinho mais de handling, utilizando a maravilhosa Flame Rider, essa moto linda que todo mundo ama. Ok. Oi. Boa, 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 conseguimos. Bate nele, bate. Ai, ele bateu, tá ligado? Como isso é possível? Temos alguns, não vou dizer novato, mas o Yokogun ali não tava botando a banana atrás, né? Ele tá fazendo estratégia CTR de jogar pra trás. É o Clay, botando a banana atrás, olha essa. Que carinha aquela. Pega! Nossa! Sente essa... Nossa! Sente a matemática fluindo por my mind, véi! Nossa, gênio, né? Agora a matemática fluindo foi uma maravilha. Como você é burro? Acho que eu nem lembro como é que é essa parte do cenário, porque eu nunca vim por aqui, tá? Nem sei que me acertou agora, acho que foi um casco azul, tá? Mas tá uma maravilha isso aqui, tá uma perfeição. Sucesso, mudei de sala pra tomar no toba agora, acho que sou o último, tá ligado? Filho da mãe! Matemática mito ali, depois eu errei, mas beleza. Cara, isso nunca me deu posições, cara. Nunca me rendeu nada de ter estrelas. Sai, morcego nojento! Sempre assim, pro morcego que eu me afeto nessas merdas. Algo bom, mas pô, vê uns três cascos aí, vê uma coisa da hora. Nossa, a maior onda que eu fui, tá? Eu tô indo embora aqui na mina de ouro. Tá? Cê é loiro, mas também tô dirigindo mal pra caçar, olha, cê é loiro. Ai, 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 vamos passo a passo, filho da puta. Não! Perdi a porcaria do meu power-up. Tem que melhorar agora, velho, tá osso a situação. Não consegui ir bem, não. Galera, hoje tá tenso no online. Saíram tudo de Smash e voltaram pra cá. Pegar pelo menos uma moedinha dos falecidos. Vamos, Flame Rider. Vamos, Flame Rider. Mostre-me seu poder. Nossa, cara. É por isso que eu não gosto desse Power Up, velho. Quando você taca Flame Rider, ele não presta de bosta nenhuma. Tem que fazer curva, uma porcarela. Olha que eu tô... Nossa, você tá de sacanagem. Sim, não dá, velho. Sim, não dá. Aí chega perto do cara e para. Não, bateu na galera. E ainda me jogou pro caminho certo. Coisa bonita. De novo, eu peguei outro, tá ligado? Mas é a galera aqui dos fundos, tá ligado? Pelo menos tirei qual? Sétimo? Não tá tão mal assim, né? Tá mal pra cacete. De 9? Eu meio sétimo, eu perdi ponto, tá ligado? Mas beleza. Vamos então mudar de carro de novo, mudar de sala mais uma vez, que eu não gostei da atuação da Flame Rider. E vai! Ok, povo, encontramos esta outra sala e vamos ver se a gente consegue bem nela, porque tá osso a situação, tá complicado. Eu voltei pro Circuit Special, vamos ver se a gente consegue ir bem com esta maravilha de novo, né? Fiz algumas alterações nele, botei mais speed que o normal, mas encontramos a Gunnies, o Bandito, o Costa Rica, o Arzo, o Jaipi, a Ashley, o Dad, o Vincent, o Emo e o Jack. Ok, temos um Emo, achei que estavam extintos, mas ok. Vamos lá então, acho que ninguém tá de amiibo também, não sei se tem alguém atrás de mim, acho que eu sou o último na verdade, porque eu fui o último na votação também, é isso aí. Vamos lá então, menino Luigi, Jack, fucking Chan, Reading. Nossa, eu fui salvo agora, que eu ia parar na grama. Sai fora, ó, como que errei, tá ligado? Você é loiro, maluco horroroso. Vamos ver se agora eu consigo... tocar Reading para o menino Jack. Vamos ver se eu consigo tirar em primeiro.
Tem problema não. Pode mandar. Tem problema não. Que eu tenho que explicar pra vocês que eu estou falando uma palavra problema, falando problema, porque teve gente que achou que quando eu disse isso eu tava falando sério, tá ligado? Eu tava dizendo problema de verdade, né? Sim, claro, com certeza. E também o com certeza é outro, né? Eu, todo mundo acha que eu falo de verdade, é osso. É, eu tenho um dialeto muito retardos, muito ruê BR. Ok, muito bem. Deixa eu desviar do casquito. Tá tranquilo. Beleza, tranquilo. Essa fase aqui é completamente de cor. Nossa, mas explodiu uma bomba aqui aleatória. Ou o Jack peidou ou explodiu uma bomba aleatória. Porque existe a possibilidade. Sabe como é que é? Foi os tacos que ele comeu. Carinha aquela. Nossa, bateu nele, não em mim. Ótimo. Foi o terceiro lugar ainda que pegou. Beleza, última volta. Tá tranquila. Porque depois tem que ir lá lavar a alma depois da última, tá ligado? Porque puta que pariu. Eu apanhei demais na última. Tá, acho que foi em primeiro, apanhei um monte, e vamos ver se eu consigo ir em primeiro de novo, se eu não apanhar de novo aqui. Pegar uns três cascos vermelhos, nossa, cara, que sacanagem, tá ligado? Que sacanagem, tá ligado? Finalzinho. De trás ainda, ah, se o atrás volta primeiro aqui. Até recuperar a velocidade. Vai nele, não em mim. Isso, foi nele. Vai, Jack! Já pode começar a tocar Reading Pants! É Jack, bitch! Conseguimos 23 pontos, o primeiro para lavar a alma essa batida! E é isso, meu povo, eu espero que tenham gostado de Jack fucking Reading nesse episódio. O próximo vídeo de Mario Kart 8 será com o menino DK. Com a suíte dele, escolham o Mi, né? Escolham qual Mi vocês querem que eu utilize o DK, o mito de Mario Kart 8. E é isso, meu povo, espero que tenham gostado demais deste episódio. Se você gostou, não esqueça de deixar aí embaixo o seu gostei. A sua avaliação positiva é muito, mas muito importante mesmo pra mim. Eu espero contar com o seu gostei aí embaixo. Então, se possível, deixe seu gostei que ajuda demais mesmo. E espero contar com sua avaliação positiva, como já venham contando em todos os episódios de Mario Kart. Muito, mas muito obrigado mesmo, povo. Deixe seu comentário sobre qualquer coisa que você queira comentar. E é isso, meu povo. Um grande abraço a todos vocês. Valeu, falou. E até o próximo vídeo comentado. Nada todinho.